aí, minha gente? Tudo massa por aí, gente? Tá chegando a minha época preferida do ano, que é o Natal. E enquanto eu tava arrumando a lareira, foi que eu me dei conta, gente, que o ano já tá acabando. Que é isso? Passou rápido demais. 2017 foi um ano maravilhoso pra mim. Consegui os meus tão sonhados 100 mil inscritos. O carinho de vocês, que é o mais importante. Nossa, isso... nada paga isso, não tem preço. E como eu sou tão apegada ao Natal, esse ano eu quis fazer uma coisa diferente. Além de só montar a árvore, eu quis fazer uma lareira. Porque eu viajei pro Vale do Capão. Aliás, tem até vlog aqui no canal. Quem quiser ver, vou deixar aqui no card. E tinha uma lareira lá, gente. Ele vai acender a lareira. A lareira. Lá é muito frio, tava muito frio na época que a gente foi e eu fiquei simplesmente apaixonada, gente, é incrível. Se aqui não fosse tão calor, eu juro que eu ia mandar construir uma lareira pra mim, porque é surreal de bom. Antes da gente começar, comenta aqui embaixo qual sua data comemorativa favorita, se é carnaval, se é São João, se é Natal igual a mim, se é Halloween, se é Páscoa, comenta aqui embaixo que eu quero saber, tá bem? Então, bora botar a mão na massa! Para começar, a gente vai precisar de muitas e muitas caixas de vários tamanhos, então separa o tanto de caixa que você puder e conseguir. E um cati-ouro também para brincar e fazer bagunça. Brincadeira essa parte. E aí você separa as caixas que têm o mesmo diâmetro para poder fazer a base, as duas bases no caso. De um lado eu usei 3 que eram iguais e do outro eu dei um jeitinho para ficar mais ou menos parecido. Depois eu vim com 2 iguais para fazer a parte de cima e aí ficou essa sobra aí no meio. E aí eu peguei mais uma e encaixei aí para dar certinho e cortei alguma ponta que faltasse. Caixas separadas, agora a gente veda elas com fita adesiva para ficar toda durinha, toda certinha, não abrir, não desmontar. Então passa fita adesiva em tudo. Depois disso eu usei cola quente para empilhar uma na outra e quando eu tava sem paciência eu usava cola instantânea, tanto faz. É legal depois que você passar a cola, você pressionar um pouco por alguns segundos para que fixe bem uma caixa na outra. Colei também essas que eu tinha mostrado anteriormente e encaixei aí nas bases e passei um pouco de cola quente para ficar bem firme. No início da chaminé eu quis fazer um detalhe charmoso na diagonal, então eu botei essa caixa em cima e cortei pedaços de papelão assim na diagonal para dar esse detalhe. E colei com cola quente. Segura também, fica aí pressionado para que fixe bem. E eu procurei caixas bem parecidas uma com a outra para fazer a chaminé, para ficar bem perfeitinho. E passei cola quente em tudo e fui colando. Por isso que você vai precisar de bastante caixas, porque elas precisam combinar entre si. No chão também eu quis fazer um detalhe para ficar melhor, ficar um acabamento mais bonito e usei essas 3 caixas. E depois que a carcaça, digamos assim, da sua lareira já estiver toda montada, é só passar fita dupla face e colar cartolina branca, que vai ser o fundo dessa lareira. Encaixa a cartolina aí e passa a mão para ficar bem coladinha. E assim eu segui forrando ela inteira com cartolina branca, pedaços de cartolina. Eu pensei em usar papel metro também, mas eu achei ele muito fino. E nessa parte aí eu cortei em formato de arco, porque eu achei que ia ficar bem mais charmoso, bem mais bonito. Então só fiz cortar mesmo e pronto. Cortei também com estilete essa quina aí da lareira da caixa que eu tinha colocado, porque eu achei que quadrado ia ficar muito esquisito. E é só vir com um pedaço de papelão depois e tampar aí. Passei cola nessa parte de baixo. Você pode usar tanto cola quanto a fita. Eu só tava usando cola aí porque a fita tinha acabado. E terminei de colar. Eu usei folhas de EVA na cor vinho e marquei aí 15 de largura por 5 de altura. Depois cortei e aí foi a hora de colar. Lembrando que você pode usar também papel cartão, não precisa ser EVA. Só que eu achei que EVA ia dar um efeito mais bonito. Comecei colando de cima e usei cola própria para EVA. É cola de EVA e isopor, você encontra em qualquer papelaria. E fui colando de pouquinho em pouquinho. Essa parte foi a que eu mais gostei.
Adoro ver quando o trabalho já tá assim tomando forma. Nessa parte da diagonal eu simplesmente marcava ali onde tinha que cortar com a minha unha mesmo e passava a tesoura. Na parte do arco eu cortei vários quadradinhos assim e fui colando um do lado do outro para dar esse efeito. E embaixo, nessa parte próxima ao chão, eu decidi colar eles em pé. Por cima eu quis dar um efeito como se fosse uma pedra de mármore, então eu peguei uma folha de isopor, medi 2 centímetros a mais aí, cortei a quina, fiz tudo e forrei com papel cartão preto. Eu quis dar esse efeito de pedra de mármore e achei que deu um tchan a mais nessa nossa lareira. Depois passei cola quente aí por cima dele todo, por cima dessa basezinha aí e colei. Coloquei também mais papel cartão preto aí de fundo, para não ficar mostrando o piso, porque nada a ver, né? A lareira tem que ter um fundo. E fui colando os pedacinhos aí e deixei só a parte da tomada de fora, porque a gente vai precisar de uma tomada. E nesse buraco que ficou aí eu preenchi com caixas, mas você não precisa fazer isso, é opcional. Eu só fiz mesmo para ficar um pouco mais altinho. E coloquei pó de serra para que já desse esse efeito de madeira queimada, dessa coisa meio rústica assim. Depois eu catei uns gravetos no quintal de manhã e espalhei aí, coloquei um por cima do outro para simbolizar a lenha que ia ser queimada. Peguei um pisca-pisca, embolei e vim com papel celofane vermelho e outro amarelo. Primeiro eu embolei o amarelo aí no pisca-pisca, enrolei todo, mas tem cuidado para deixar a tomada pro lado de fora. Depois eu vim com vermelho e passei por cima para simbolizar as chamas, né, desse fogo. É só arrumar o plástico direitinho para parecer fogo e ligar na tomada. Para fazer o festão, a gente vai usar papel crepom e vamos cortar de 12 em 12 centímetros. Corta eles aí, cada pedacinho de 12 centímetros. E depois a gente vai abrir e colocar um por cima do outro. Feito isso, é só passar uma costura pelo meio, pode ser na mão, pode ser na máquina. Depois de passar a costura, a gente vai dobrar no meio, vai dobrar ele inteirinho no meio e vamos cortar aí, fazer vários picadinhos aí até chegar perto da costura. Cuidado para não cortar. Quanto mais fino você cortar, mais bonito vai ficar o efeito. E aí é só seguir cortando até terminar. E depois que você tiver cortado ele inteiro, é hora da melhor parte, que é assanhar. Olha que efeito bonito que dá, amei! E para dar um charme a mais, eu coloquei esses lacinhos de Natal, coloquei uma guirlanda e um Papai Noel em cada ponta da lareira. Então, minha gente, obrigada por terem acompanhado até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu amei fazer essa lareira. Obrigada por todo o carinho, por toda a energia positiva que vocês emanam pra mim. Eu sei que tá um pouco longe do Natal ainda, mas o mais importante, antes de qualquer decoração, de qualquer ceia, de mesa farta, é fazer o bem e estar junto das pessoas que você ama, tá bem? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.